Entendi. Agora ainda preocupada se dividia com comigo, porque ninguém vai pagar pra quem? Não, que se dividir com ela, não come nada. Se eu dividir com a mãe, eu como bem. Com ela, eu vou aí é pra mim dividir com ela, entendeu? Ai, cara. Entendeu? Porque assim, ó. Tá sendo filmado.